Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Eu sou o Rian e vamos hoje, galera, para um videozinho de Minecraft Hardcore Games. Eu estou de kit Magma e kit Thor. Então vamos lá, galera, é uma combinação legal, é uma combinação bacana, uma combinação tanto quanto OP. O único ruim dessa combinação, velho, é se o cara quiser ficar correndo. Aí vai complicar demais, porque nenhum desses dois kits é bom pra correr atrás, né, pra perseguir. Se for time também pode ser um pouco complicado, porque nenhum desses kits ajudam a focar em um player só. Mas tudo bem, mano, não tem problema não. O Thor é um kit muito bom, o Magma também é um kit muito, muito chato, né. O Magma é aquele kit chato, que o cara fica te irritando e fica pegando fogo, o cara fica nervoso. Eu, pelo menos, odeio jogar contra Magma, contra Ninja. Esses kits, assim, são os kits mais chatos de jogar contra. Mas vamos lá, galera. Vamos tentar aqui essa gameplay. Eu tô treinando bastante PVP porque, mano, eu voltei tão ruim, mas eu voltei tão ruim que tava dando vergonha, sério. Tava dando vergonha das minhas gameplays. Eu tava jogando muito, muito mal. Eu sei que eu nunca fui muito bom assim, né? Mas eu sabia jogar, velho. Eu jogava um tanto quanto bem, conseguia ganhar de forma tranquila, de forma fácil. Mas eu voltei de uma forma que, pelo amor de Deus, galera. Mas fazer o quê? Deixa eu aproveitar aqui uma machada pra pegar uma madeirinha, fazer uma espadinha. E enquanto isso, vocês já vão deixando o like, mano. Velho, na moral, no meu vídeo onde eu falei que eu queria 1000 likes pra voltar definitivamente com o HG, vocês deram 1300 likes. Então, o que custa deixar o like, velho? Vamos continuar. Força a gente tem. Aquele meu vídeo de volta no HG é a prova disso. Pegamos 1300 likes. Então continue dando like, velho. Pra esse vídeo aqui, 1000 likes tá ótimo pra mim, velho. Se vocês deixarem 1000 likes nesse vídeo, eu já tô bem, mas eu já tô bem feliz. Eu sei que a gente consegue. Então já vai deixando o like e divulga pros amigos enquanto eu faço aqui a minha espadinha. E é assim, galera. Eu vou pegar aqui, fazer minhas espadinhas, fazer minhas sopinhas. E quando eu estiver rushando no cara já no PP frenético, eu volto com vocês. Ó, o cara tá aqui, mano. Eu acho que ele nem me viu. Ele tá um pouco tanto quanto lagado, mas vamos lá. Galera, também outra coisa que eu quero falar aqui é que eu estou um pouco rouco. Então, mano, se vocês acharem que minha... Putz, esse cara é Anhor e Barbarian, mano. Essa combinação... Eu odeio jogar contra Anhor, velho. Eu odeio jogar contra Anhor e eu matei no raio. Toma, toma raiada. Mano, o que tem gente jogando de Anhor e Assassin é muito, muito chato. E o que eu tava falando mesmo? Ah, tava falando da minha voz. Sim, velho, eu tô meio rouco. Eu tô um tanto quanto rouquinho. Então me desculpe, mas fazer o quê? Não cuidei da garganta, agora a gente se deu mal, né? A gente fica doentinho, mas não tem problema não, velho. Vamos continuar aqui o rush, tá apontando pra dois. Eu espero que não seja um time, porque se for time eu vou ficar bem mais bem bolado. Por precaução, vou pegando bastante sopa aqui no caminho, porque pra matar time você tem que ter bastante sopa, tem que ter bastante paciência e muita habilidade, que é o que eu não tenho. Vamos lá, velho. Vamos aqui com o I'm to God. É nóis, mano. Um salve pra você, velho. Um salve pra você. Já toma esse foguinho delícia aí. Você é kit Phantom, mano. Servidor 2 kits e você usando apenas um kit. Que baderna é essa, mano? Que baderna é essa? Já deu um combo já. É, já deu, a gente já deu um combinho. É, a gente já deu um combinho já. Vamos dar mais uma raiada nele aqui. O raio aqui. O bom do Thor é que ele não aplica só fogo, mano. Ele dá. O raio dele também dá bastante dano, velho. O raio também dá bastante dano. Bora focar aqui. Eu acho que esse cara aqui vai ser tranquilo pra gente matar. Deixa eu fazer um refil aqui. Não foi o refil dos melhores, né? Vocês sabem que meu refil não é dos melhores. O problema vai ser quantas sopas eu vou ter pra matar o amigo dele ali, né? Que ele fez ali numa hora. Não sei quantos a gente vai ter, né? Deixa eu dar mais uma raiadinha nele. Eu acho que esse cara aqui vai ser tranquilo, velho. Eu acho que esse cara aqui vai ser tranquilo pra gente matar, vai. Só não vale correr, amigão. Por favor. Qualquer coisa, menos correr, hein? Qualquer coisa menos correr, morreu o Jeff pra você. É nóis. Gol, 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 mano. Vai, o cara não vai correr, não. Por um instante ali eu pensei que ele ia correr. Esse daqui é Kangaroo e Anti-Tower, né? Então eu espero que ele não queira correr, porque se ele querer correr, vai ser um pouco tanto quanto chato, né? Um tanto quanto chatinho aí pra mim. Deixa eu aplicar mais um rainho nele aqui. Vamos lá, mano. Por favor. Ah, não. Não corre. Qualquer coisa menos correr, né? Qualquer coisa. Ah, e sai da água também, né? Porque ficar na água só porque eu sou magma é bem chato. É bem chato. Para, PP. Vem, mano, vem. Ah, o cara não vai ficar na água, né? Aí é um saco, mano. Aí é um saco, vai. Aí é um saco, aí é um saco. Mas vamos lá. Deixa eu ver se ele é bom. Bem, pelo menos não é boxer. Porque o boxer aqui do ombro é muito mais... Muito AP. Vai, toma o fogo aí. Então vamos deixar ele pra água. Deixa ele pegar fogo mesmo. Deixa ele pegar foguinho mesmo. Vai. Dá mais uma daninha de raio nele. Uma daninha de raio nele. Vai. Criticals. Dano de raio. Tudo aqui. Ah, de bom. Vai. Minha espada quebrou. Saco. Cadê o cara? Vai, toma o dano aí. Se pau, o Recraft dele queimou, hein, mano. Se pau, o Recraft dele queimou. Ou não. Pode ser que não. Pode ser que sim, pode ser que não. Mas vamos lá, amigão. Deixa eu ver. Então, onde vai a sua habilidade aí? Acho que aqui a gente tá na vantagem, velho. Acho que aqui a gente tá na vantagem.
Apliquei mais um raio sobre ele. Vou pegar umas sopinhas aqui. Não precisei recraftar ainda, o que é muito, muito bom. Mas vamos lá, velho. Até que tô tranquilo, mano. Até que tá tranquilo. Até que tá tranquilo. A gente não deixa o cara em paz, velho. Jogar de Thor é muito gostoso por causa disso, velho. Jogar de Thor é muito gostoso por causa disso, mano. Tá, vou recraftar agora, porque se eu precisar recraftar depois e não conseguir, vai ser um problema. Mas vamos lá. Vamos lá, amigão. Esse cara tá tankando mais que o outro, pelo menos. Nessas alturas, o outro lá já tinha morrido. Acabou, parceiro. Tá muito GF, matei. Mais um que eu matei no raio, velho. Mais um que eu matei no raio, mano. Pegar a sopa aqui, né? Pra voltar até aquela sopinha básica. E, mano, a gameplay tá legal até agora, velho. Eu espero, do fundo do coração, que eu não ache nenhum time. É um time que não faça um V1, é claro, porque eu não tô preparado pra V1. E ou que um time de uns caras de kit OP. Eu só dei fake pedir um V1 pra aqueles caras porque eu vi que eles não eram time, tá ligado? Eles formaram ali o time no momento. Então eu pedi um V1 porque é mais justo, né, velho? Esse cara não é time, quer fazer time. Aí é chato, mas não tem problema não, mano. Vamos rushar aqui. Tá apontando pra um tal de 5xkybr. O cara é pro, hein, mano. Então espero que ele não esteja de kit OP aí. Mano, olha que treta pesada é essa, tio. Vamos ver o que tá acontecendo aqui e focar em alguém, velho. Vou focar nesse aqui que tá com a espada boa. Espero que ele é ninja boxer. Eita, tô ferrado. Eu tô ferrado. Que o cara é espada boa e ninja boxer, eu tô muito ferrado, mano. Ah, não. Esse aqui é especialista boxer. Tá. Não sendo ninja, tá suave. Agora um outro aqui quer me focar. Não, mano. Foco que tem espada boa, mano. Foco que tem espada boa, mano. Foco que tem espada boa, velho. Foco que tem espada boa ali, velho. Foco que tem espada boa, mano. Foco que tem espada boa, porque esse é o lance, velho. Foco que tem espada boa, porque esse é o jeito, esse é o lance. Vem aqui. Eu quero a sua espadinha, mano. Eu quero a sua espadinha, mano. Vem cá. Ai. Vai, boa. Vai, morre, morre, isso. Tá sem sopa, isso, matei. Boa. Calma aí, matei, tranquilo. O cara tinha uma espada de sharp aqui. Só que a espada de sharp tá mais que no final, né, velho. A espada de sharp já vai morrer. Mas vamos tentar aproveitar aí o que resta, né. Velho, só tem mais três caras, mano. Só mais três caras, vamos torcer pra não ser timinho, velho. O cara tá aqui numa ravina. Ele tá full iron. Cara, esse cara aqui tá com bastante item de ferro, né, mano? Ah, o problema é que ele vai correr de grapple, eu acho, mano. Olha aí, olha aqui, ó. Ó o Stomper louco aqui, mano. Ele vai tentar pegar ali os itens. Eu vou tentar surpreender ele com o heal, mano. Vai, mano, bora PVP, velho. Um salve aí pro Ailunei. É nóis, ele aceitou vir PVP. E fora ele, tem ele mais dois. Então, além dele, tem mais um outro cara. Eu não sei qual é o kit dele, velho. Eu não sei qual é o kit dele, mas eu acho que ele é grapple e Stomper. Então, vamos tentar matar aqui. Ai, ai. Refil bom. Refil bom é outra coisa, né, mano? Refil bom é outra coisa. Já quebramos uma espada aqui de sharp, já. Nossa senhora, quase que eu morri, mano. Quase que eu morri, mano. O ruim é que essa espada de sharp quebra realmente muito rápido, mano. Mas a gente matou. Ulala, ulala. Ah, a espada de sharp vai quebrar em 25 hits, mano. Velho, vamos lá. Eu e mais um cara. Ele falou justo, só que eu tô bem ruim, né? Então, eu imagino que o justo seja... É, pra mim, será? Será que ele tá com muito item OP? Aí ele tá oferecendo PVP justo? Não sei, pode ser que sim, pode ser que não. Cheguei aqui no Fist, mano. E agora a parada pode ficar louca, velho. Agora a parada pode ficar um pouco louquinha. Deixa eu matar esses mobs aqui, porque mob é a coisa mais chata do HG, velho. Na moral. E olha o cara aqui, mano. Olha o cara aqui, velho. Ele quer subir torre, mano. O que ele quer fazer? Acho que ele quer subir uma torre, né? Só que eu acho que ele esqueceu que eu sou... Ah não, ele não quer subir torre coisa nenhuma, velho. Deixa eu ver qual é o kit dele. Eu quero ao menos ver o kit dele aqui. Deixa eu quebrar. Ele é ninja boxer, ou seja, é uma combinação tanto quanto OPzinha aí. Vamos lá. Vou tentar enrolar, pelo menos até pegar o Fish, porque antes do Fish ele tem a vantagem, né, mano? Ninja boxer é uma combinação bacana demais, velho. É uma combinação muito OP. Se pá, a gente mata ele antes do Fish, mano. Não sei. O cara não usa o ninja direito, pelo que eu tô vendo aqui. Tá tomando muita raiada de mim, muita raiada. Tá com espada de ferro? Não, é impressão minha, de pedra mesmo. É coisa da textura. Minha espada já foi pro beleléu. Tem que pegar uma espada de Dima no Fish, hein, mano. Senão ferrou demais, velho. Cadê? Vai. Acho que a gente tá na vantagem desse carinha aqui, hein, mano. Acho que a gente tá na vantagem desse carinha aqui, velho. Ele ficou falando PVP justo, mas tá tão justo, velho. Tô dois pelados com... uma espadinha de pedra. Cada um com seu kit. Só que ele é boxer, né, velho? O que tá complicando é o kit dele, velho. O boxer é um kit chato, como eu já disse. Chato e OP.
conseguiu. Minuto pro Fish, mano. Será que você quer durar até o Fish? Caraca, tá complicado, mano. Tô ficando sem sopa, mano. Tô ficando sem sopa, mano. Espero que ele não tenha tanta sopa assim. Porque eu tô com pouquíssima sopa. Vai, mata. Espada quebrou, mano. Caraca, a espada quebrou, mano. Nossa senhora. Ui, lalá. Vamos lá. Vamos lá. Tô sem sopa, mano. Esse que é o complicado, velho. Nossa senhora, três sopas, mano. Olha ali. Que isso? Três sopinhas. Vai. Mano, a gente precisa de sopa, velho. A gente precisa de sopa urgente. O problema é que ele vai estar mais forte agora, velho. Ui! Eu não sei, mano. Eu acho que eu jogo mais que ele, velho. E, infelizmente, ele é ninja boxer. O que é uma combinação muito OP. Não pelo ninja, mas sim pelo boxer. Então eu vou tentar uma tática, alguma coisa assim, velho. Se ele pegar calça e bota lá no fist. Mano, literalmente ferrou pra mim. Agora, se ele ficar com aquelas armaduras mesmo, tá tranquilo, tá favorável. Mano, a minha tática vai ser ir pro mini fist pra tentar pegar um sharpness na minha espada de Dima. Porque já que ele é boxer, mano, o sharpness vai ajudar muito, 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 muito. Porque vocês sabem que o boxer toma menos dano. Então o sharpness meio que vai suprir esse, esse meio coração que ele toma de menos de coração. E ai, confundi tudo na fala. O cara tá sem bússola, mano. O cara tá sem bússola pedindo cord, velho. Então eu vou tentar pegar aqui o negócio. Ai, vou partir, velho, pro fight, mano. Então bora pro Fish, velho. Bora voltar pro Fish pra ver se ele deixou alguma coisa ali pra gente. Depois a gente vai pra ele. Chegamos aqui no Fish, ele tá lá, velho. Ele tá lá no Fish. Não sei se como ele tá. Ele tá... Nossa, cara. Acho que esse aqui vai ser nosso, hein. Acho que esse aqui vai ser nosso, hein, mano. Aqui, ó, vai. Agora, mano. Bora, vai. Agora vai. Ixi. Jogou tudo errado as poções, mano. Jogou tudo errado as poções, mas bora focar nele, velho. Ele tá bem mais forte. Ele é ninja. Foi esperto agora aqui, demorou. Mas é nóis, velho. Mas é nóis, mano. Vamos ver até onde ele, consegue. Preciso pegar aqui essa poção de Slowness também. Toma aí na cara, mano. Vai. Agora eu acho que é nossa, velho. Ele não tem calça, mano. Ele não tem calça nem bota. É uma vantagem pra gente. Só que ele tá dando mais KB, tá ligado? Mas enfim. Ele é ninja. Eu poderia tentar ficar preso com ele em algum lugar, né? Algo do tipo, não sei. Seria uma baita uma vantagem, mano. Vai, toma um rainho. Tudo vai ajudar, velho. Tudo vai ajudar. Shift. Aperta shift. Aperta shift. Aí, apertou. Aí, apertou, se deu mal. Apertou, se deu mal, velho. Não deveria ter apertado ali, velho. Não deveria ter apertado ali. Ele quer... Ah, se bem que ele pode colocar água. E aí vai ficar complicado pra gente, né? Vai, deixa ele brincar com essa água dele aí. E aí eu vou... Tentar bloquear. Nossa, o que eu fiz, mano? What the fuck? Vai. Bombamos. Devolvemos os blocos. Boa. Caraca, árvore chata. Quase. Vai, matei. Boa, cara. Boa! É nóis, galera. Deus do raio, mano. Deus do raio. Finalmente consegui aqui uma win de Tori Magma. E, velho, é aquilo que eu falei. Se vocês querem que eu continue com a HG aqui no canal, explode o like. Bora tentar bater 1000 likes pra esse vídeo.
Eu sei que a gente consegue. Mande o vídeo pros amigos, no WhatsApp, no Skype, no Facebook, no Twitter, enfim, mano. Ajude a divulgar. Se inscreva no canal e passe aqui todos os dias às 18 horas, porque eu posto vídeo diário. Demorou, galera? Demorou, galera. Mas então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Um abraço do cachorro pra cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Falou!